Oi, pessoal! Vocês conhecem o nosso canal no YouTube? Nós estamos produzindo vídeos todas as semanas para vocês conhecerem melhor os nossos produtos. É bem legal, é divertido, a gente tem cachorros, gatos participando. Entra lá, se inscreva, curte e diz pra gente do que você gosta mais na Bitcão. Um beijo e obrigada!